Aí aquela do fundo da que tava com decote, cabelo cacheado. Ela tem cara de pombaleza. Ela tem cara de pombaleza. Aham. Sei.
dedo. Mas o curso que ela falou de manhã, e o curso que ela fazer é em Recife, ele que tá amarelo. Eu só de manhã. Eu tô pensando, eu tô de manhã. Curso que ela só fazer só de manhã. Aí ela quer fazer ela de manhã. Ela pegar de 7 da manhã, e aí 4 horas de manhã. A escola, que tudo ideal. Ela pediu pra mas quando vem isso eu vou falar agora. Ela não fala com a gente à noite, pra gente chegar em casa, ela mandou mensagem. Entendeu? Mas não é assim, isso pode ser nada. Porque ela mandou.